Olá, paz de Jesus para todos, um Feliz Natal e um próspero ano novo. Venho com mais uma receitinha aqui top de linha, baratinha, saborosa. Fazendo essa partilha dessa receita minha aqui, de família, você não viu ela em lugar nenhum, com certeza com esses ingredientes não. Ok, então vem comigo, para essa receitinha. Mas antes, deixa o seu like, se inscreve no canal, faz aquele comentário bacana para mim saber que você esteve por aqui. Uma receita fácil, rápida de fazer e bem baratinha. Partilha, Natal é partilha. Então vamos lá para a receita. Aqui numa vasilha grande, você vai colocar aqui, olha, 300 ml de açúcar cristal. Pode ser o mascavo, pode ser o da sua preferência, ok? Eu meço nesses copos aqui porque eu não tenho balança. Mas é bem prático também fazer nesses copos aqui a medida, né? Fica tudo certinho. Aqui nós vamos usar o fubá fino, tem que ser um fubazinho fino, 350 gramas de fubá fino. Quanto mais fininho, melhor, para nossa receita ficar boa. Aqui a farinha de trigo, nós vamos usar aqui, ó, 300 gramas de farinha de trigo, da sua preferência, aí também. E vamos usar aqui 200 gramas de amido de milho. Se você não tiver amido de milho, pode substituir aí pelo polvilho doce. Ok, fica muito bom também. Vamos misturar todos os ingredientes secos aqui numa vasilha primeiro, né? Pra gente tá dando início aí. Uma pitada de sal, se você é hipertenso, não precisa, né? Uma fermenta bem cheia, fermento em pó. Bem cheiona para nossas broinhas ficar assim top de linha. Vamos misturar aqui todas essas coisas secas, né, pra gente vir com com o óleo. Aqui eu vou colocar aqui 60 ml de óleo. Óleo da sua preferência, pode ser óleo de coco, o óleo de soja, óleo de milho, o que você quiser. Três ovos grandes, e vamos aqui acrescentar água. Nós vamos usar aqui de 100 a 120 ml de água. E agora é mão na massa, viu, gente? Vamos amassar. Viu que receita fácil e rápida? Fez essa farofinha aqui, vamos acrescentando a água aos poucos, para não ficar aquela massa mole. Porque nós não quer que a nossa broa se esborrache depois de assada, né, gente? Então, igual eu digo, é de 100 a 120 ml de água. Olha só. Se você viu que colocou a água e ela ficou assim um pouco muito mole, acrescenta mais um pouquinho de farinha de trigo, ou do próprio fubá, ou do próprio amido de milho, ok? Ou do polvilho que você, se você estiver usando. Ok? E uma forma untada aqui, vamos modelar as nossas broas. A modelagem fica a seu critério. Eu vou fazer bolinha com esses furinhos, porque eu quero rechear elas com uma geleinha aqui de acerola, que é uma delícia. Lembrando que você pode estar aí recheando as suas com goiabada derretida, geleia de laranja, geleia de tangerina, geleia de limão, o que você quiser. Fica a seu critério. Até mesmo com doce de leite, acredite, fica muito bom. Ok? Então essa receitinha é uma receitinha assim de família, quero partilhando aqui com vocês, porque Natal é partilha. Né? É partilha e eu quero partilhar com vocês e quero que vocês façam aí. E se vocês quiserem, deixa nos comentários aí depois. Aqui assou, é bem rapidinho para assar, foi uns 20 minutinhos, já tava assada com essas broinhas, elas derrete na boca, uma delícia. Deu uma forma e meia dessas formas grandes aqui, olha. Ela fica facinho, ó, solta rapidinho da forma sem quebrar. A hora que você põe na boca, desmancha, é uma delícia, gente. Agora nesses furinhos nós vamos colocar a nossa geleia, o nosso doce, o que você tiver aí. Ok, aqui eu vou colocar minha geleinha de acerola. Essa receita de geleia de acerola já está aí no canal. Confira, tem outras receitas aí de Natal também, de família. Outras broas de fubá, outras receitas de broa de fubá também. Dá uma vasculhadinha nas playlists aí que você vai encontrar muita receitinha fácil, rápida de fazer e muito barata. Aqui já prontinha, todo mundo já recheado, só no jeito de comer. Essas aqui eu vou levar para a igreja para mim partilhar com meus irmãos, né? Hoje que a gente vai fazer essa partilha de Natal. Espero que você faça aí, partilhe com seus amigos, sua família e fui!